Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacy. Oi, tudo bom?
Tudo legal, né? Thank you.
你没时间。
Oi, tudo bem? Um minuto. Oi, tudo bem? Alô, eine Kurzstrecke. Merda de motorista. Vai se fuder. Olá, motor. Olá, beleza? Tudo bem? Um bilhete normal, por favor, motorista.
Fui gostoso.
você por favor.
Tudo isso é uma polícia que é o povo inteiro.